Policiais militares foram acionados para verificar uma situação de um simulacro jogado no telhado de uma casa. Esse fato aconteceu na Candangolândia. O morador viu um barulho, ele achou que fosse alguém que tivesse, atirado uma pedra no telhado da casa dele. Mas ao verificar, ele percebeu que era um simulacro de uma arma de fogo. Foi então que ele chamou a Polícia Militar do Distrito Federal. No local, os policiais do 25º Batalhão encontraram uma arma de fogo de fabricação caseira, calibre 38, com uma munição intacta. Essa arma foi apreendida e apresentada à 21ª Delegacia de Polícia.